Galera, voltamos aqui com ela. Qual o seu nome mesmo? Meu nome é Rai. Rai, eu acho que é redundante a minha pergunta, mas fala qual é o personagem que você está fazendo. Harley Quinn. Meu, personagem maravilhoso, olha só. Tá muito bom, parabéns. Gostou do The Batman? Assistiu The Batman? E aí, será que nós vamos ter uma Arlequina do universo do Robert Pattinson? O que você achou do filme? Ai, mentira, eu gostei do filme. Foi incrível. Viu quem apareceu lá no final? Talvez eu tenha surtado só um pouquinho. Só um pouquinho, mas... Não vamos dar spoiler, pra deixar o pessoal na curiosidade. E, Rai, quais outros cosplays que você faz? Você faz alguns outros cosplays? Fora a Arlequina, você é xiita do seu cosplay e da sua personagem. Bom, eu faço cosplay de Joker também, de Era Venenosa. Em breve, talvez a Catwoman, quem sabe. Olha só, qual que tá sendo a importância pra você aí da gente tá retornando de uma pandemia, ter ficado aí sem poder se apresentar, sem, né, vocês que precisam do público pra mostrar, né, esse trabalho que é tão legal, tão rico, que vocês gastam tanto tempo, né, pra desenvolver o personagem de vocês e até os trejeitos, né, que é uma coisa teatral até, né? O que você acha? Ah, pra mim tá sendo muito importante, foi muito difícil ficar muito tempo longe dos eventos, de interpretar os personagens e tudo mais, então ter isso aqui de volta é muito importante, sabe? Sim, claro. É uma coisa muito boa, essa interpretação de personagem, essa química com os outros cosplayers é uma coisa muito incrível. Tá fazendo um novo cosplay? Tá vindo um novo cosplay por aí que você tá desenvolvendo ou não? Talvez uma outra Harley, quem sabe? A do Robert Pattinson? Você pode desenvolver, mandar ideia pra Warner, ó, quem sabe, né? Mas é isso aí. Ai, muito obrigado pela sua entrevista. Você é muito legal, muito simpática. Obrigado. E a gente continua aqui no evento e aguardando você, ó. Que você não veio. Você perdeu, tá vendo? Perdeu a Arlequina aqui, ó. Daqui a pouco a gente tá de volta. Valeu!